Ô, dona Nézia, mas eu ia na sua casa agora. Pensei que não ia. E aí, tudo na Santa Paz? Tudo na que Santa Paz. Oh, bom dia. Bom dia. Quanto tempo, hein? Quanto tempo. Cadê a nossa amiga? A nossa amiga Leon? Foi pra Bahia e largou nós. E deixou não, nós. Não, ela não deixou é nós. É assim, pra ir cuidar das obrigações lá. Isso, no... ela foi fazer as obrigações. Exatamente, é. Foi fazer as obrigações dela lá. 5 anos e 1 mês que fez ontem, né? Nossa, ela marcou? Foi dia do índio. Foi dia 19 de abril que nós... Jura? Fizemos. Foi dia do índio? Foi. Sabe onde que a Adriana tá? Ah. Numa tribo de índio lá na Bahia. Ai, que bênção pura, tá falando sete. E ela foi encontrar umas coisas que era dela mesmo lá, viu? É, foi. Muito sim. Legal. É, foi aquela entrevista, a gente aí passando por aquela crise do William, né? E já tava em dois do anos. Seu filho, né? É, nossa, a gente tá vivo pela misericórdia de Deus e os amigos aqui, que são uns anjos pra que mim. Bom, eles, que bom, os anjos protetor Nézia. Aqui, a Maria, ele, as crianças, todo mundo aqui, que em geral. Bom. Os amigos que eu... É coisa para estimar mesmo, de coração. É coisa preciosa. Legal, dona Nézia. Dona Nézia, a senhora continua fazendo artesanato com palha de milho? Nossa, Chico. Agora eu faço um pouquinho assim, para não deixar de fazer. Porque não foi o meu ganha-pão. Né? Porque agora eu aposentei. Sei. Aí, e também apareceu uns probleminhas nas mãos. Então agora serve. Por aí certo. De vez em quando tem. Não pode perder o gesto, né, de fazer, né? Porque foi o ganha-pão. Agora não pode deixar, desprezar, né? Tem o prazer de fazer, né? Que só não quer perder, de fazer, né? Mas só que tem que ir agora é mais pouco assim. Sei. É mais devagar. Entendi. Eu ainda no começo com as inchadas ainda um pouquinho lá, de vez em quando tá fazendo umas artes lá, e como é que tá a vida de aposentado? O que, que você tá fazendo? Então, tá muito bem, porque chegou uma graninha na hora certa, porque eu não posso mais estar mexendo com os trabalhos de roça muito, por causa dos artroses que deu nas mãos. Sei. É, os artroses. Mas aí, assim, plantar uma couve, uma cebolinha, é, isso aí planta, né? É, planta, tem que plantar, né? Aí tem que mexer, né? Continuar dando continuidade mesmo. Pega o machado, vai lá arrumar uma lenha, vai lá capinar, então vai roçar, tá. Tem que fazer, não pode deixar, né? Então, tem... eu queria, eu pensei de entrevistar a senhora, porque pra só contar a sua vida lá dos começo, que eu acho que da outra vez a gente não falou muito, nós falamos mais do artesanato, né? Isso. Que a senhora acha? Vamos sentar lá na sua casa? Vamos. A senhora conta sua vida? Ah, nós vamos embora, né? Vamos? Vamos embora. Vamos contar um pouquinho da sua vida lá de trás? Eu queria saber, assim, como que é o seu nome completo? Meu nome é Anésia Terezinha Teixeira. Onde que a senhora nasceu, dona Anésia? Mato Dentro. Mato Dentro é município de Soledade. Soledade. De Minas, de Minas Gerais, Minas, né? Minas Gerais. E a data que a senhora nasceu? 16/3/61. 61. A mãe e o pai faziam o que quando a senhora cresceu? Eles sempre na roça. Sempre na roça? É, na plantação de milho, tirando leite. E eu ali, já com 7 anos, dona de casa, matando frango, já fazendo comer. Com 7 anos a senhora fazia isso? Já. Com 7 anos de idade já era dona de casa. Já ajudava minha mãe a fazer tudo. Quantos irmãos era? Era só uma irmã que eu tive. Mais nova ou mais velha? Mais velha. Mais velha. Aí ela morreu aos 22 anos. Aí deixou o casal de filho. Eu que ajudei a criar. Porque aí eu, quando eu cheguei pra escola aqui no Mato Dentro, eu já ia fazer 10 anos de idade. Então toda a vida eu fui mesmo muito assim da roça. Com meu pai, minha mãe, eles não chegaram a ver assim essa luz elétrica, era só a luz de querosene. A gente ali na luzinha de querosene, criando porquinho, matando porco, lá, nossa, foi uma vida, aquilo ali era um trininho, não tinha estrada assim arrumada para carro, para essas coisas. Era o cavalo, eu não saía da garupa do cavalo do meu pai, junto com meu pai. E era pertinho daqui o lugar, não? É aqui onde que eu moro hoje em dia. Nessa casa? É, não, nesta casa não, a casa é lá do outro lado, assim. Essa aqui a gente fez. Essa aqui foi depois. Depois quando eu saí de casa que casou, que fez. Mas o terreno é o terreno onde foi a herança que meu pai mesmo. Deixou pra mim. Então a senhora nasceu, cresceu aqui e tá vivendo aqui? Aqui. Nunca morou em outro lugar? Não. Não? Não, não, não. Nunca morei pra outro lugar. Não sentiu vontade de morar em outro lugar? Tem uma hora assim,
A gente até sentia, sente, mas a gente, eu gosto de ir lá e vir e voltar. Aqui é um lugar muito bom, rodeado de amigos. Quer entrar aqui, Thiago? Pode sentar. Thiago, você quer altura. Sentar aqui perto? Ah, vem sentar. Senta aqui, rapaz, senta aqui. Uma cadeira, Thiago, fazendo um favor. Bota uma cadeira e senta aqui, você faz parte. Faz isso. Foi você que ligou nós agora. Vamos te ver essas crianças tudo junto, a Maria ficou lá fazendo. Não, mas criança não ia deixar nós conversar. Ô, benção pura, essa aqui é uma benção pura. Eita, de Deus, aí. Isso aqui é amigo, ele, a família, é amigo de todas as horas, né? Isso aí é uma benção, né, Tiago? Inclusive, benção pura, nós estamos espalhando o Brasil inteiro, que quem fala é você. Então, quando a coisa acontece, a gente fala, isso é benção pura. É. Benção pura, é, benção pura. Que... Benção pura. Só falando pra ele, voltou. Se o celular estiver com sinal, pedir pra desligar. Tá, não tem sinal, não. Então tá bom. O fogãozinho de lenha que falei pra ele, Tiago, meu, é um privilégio, a gente fica emocionado, né? Então, eu tava contando, nasceu aqui perto, né? Cresceu aqui. A terra era do seu pai, então. Era do meu pai. Porque a senhora herdou, né? Herdou. Uhum. Foi aí, ele deixou, a gente estimou, né? Onde que a gente fica ali? Um dia, a gente vai embora, vai deixar. Não vai ser mais, né, da gente. Enquanto mora, enquanto vive, né? A gente estima aquilo ali. Isela. Então, aqui falta uma condução. Mas aqui os amigos já viu, né? A mesma coisa que a gente tem. E as condução deles não é deles, é da gente, por né? Por que a senhora não tem um cavalo, então? Ah, o cavalo. É o seguinte, eu andei tanto a cavalo. E hoje em dia, pra gente sair na cavalo, com esse movimento... No, perigoso. Ir pra cidade, não tem onde deixar, né? Uhum. E ficou, mas aí e mudou a história, porque agora tem carro, os amigos têm, a gente tem, então, tem as motas. Fica no passado, deixa lá. Não, pode ter, assim, andar, mas eu não pretendo muito estar andando tá cavalo, certo. Não. Dona Nézia, o senhor falou que o pai e a mãe plantava, tinha criação. Tudo. A horta do meu pai, que você pensasse, que você imaginasse, tinha. Mas era pro gasto ou era vendia? Era pro gasto, não. Ele nunca vendeu uma nada, ele dava pros vizinhos. Dava pros vizinhos? Os vizinhos, tudo podia chegar lá, escolhia do que tivesse. Mas e vocês viviam desse que vocês plantavam e do que vocês criavam? Queijo ele fazia aquelas pias de queijo assim. Mas vendia, o queijo vendia. Vendia. Ah, mas também que chegasse não era dele. Então às vezes eu falo, não, eu aprendi com meu pai, o que é da gente, o que a gente tiver, tem que ser dos amigos também. Legal. Porque o meu pai era porco, nossa, ali até, onde que é o lugar que foi a morada da casa do meu pai, chama Mangueiro, tinha uma porteira, que era cheia de porteira de tábuas, era porteira do Mangueiro, e ficou até de que hoje, por causa de tanto porco que eles criavam, fazia aquele mangueirão. Mas então, o mangueirão era o pasto de porco? O lugar... Era o pasto de porco, e tinha o pasto de vaca, porque tinha bastante terra, né, na época. Sabe por que eu perguntei? Porque em São Paulo, o Mangueiro é o lugar que a gente tira leite. Tem leite, tirar leite também. No Mangueiro? No Mangueiro. Mas aí é outro lugar, é o lugar coberto. Curral. O curral. Curral. Mas não chama Mangueiro? Não, Mangueiro era pra porco. É pra porco. Olha que legal, é diferente já. E o curral é pra bezerro, as vacas, tinha tudo ali. E ele levantava de manhã, e eu sempre, acho que eu costumei mesmo, levantei de criança, com 5, 6 anos. Ele punha eu nas costas, no pescoço, ia buscar a vaca lá no Zar do Pasto. Com as estrelas eu ia, não, eu quero ir embora. Mas também nunca deixou eu aprender a tirar o leite, era saia. Eu falava, então eu quero estudar, eu quero ser cantora. E ele falava, não, agora só tenho sede de filha, sua irmã morreu, você não pode ir embora, ficar junto com nós. E a gente era aquela obediência, conforme até fiquei até de que hoje, que às vezes eu falo assim, fazer isso, fazer aquilo. Meu pai deixou essas coisas pra mim, desde criança eu aqui, nunca fui de contrariar, a gente vê tanta coisa hoje, né, que tá difícil, a obediência, né? Tá difícil. Aí a gente foi muito obediente, remorso eu não tenho. Não tenho remorso porque eu fui desobediente pra ele, por quanto o pessoal chegou do Rio de Janeiro, que eu com 11 anos, que eu queria ir embora pra mim, ir embora. Aí, não, você não vai não, você é uma filha só, você fica aqui, obedeci, fiquei quieto ali. Mas fiquei assim, mas agora não é tarde, conforme a gente formou. Assim mesmo agora, o que que eu faço? Olha que dá um tempinho, eu tô louvando a Deus e cantando umas músicas mesmo aí. Legal. Dona Nézia, por que eu perguntei se vocês vendiam alguma coisa? Que eu queria saber como que vocês compravam roupa, querosene pra lampião, né? Lamparina. E assim, sal, essas coisas, fósforo, né? É isso. Comprava, né? E aí já tinha um embornal que a minha mãe fazia na máquina. Eu tenho a máquina antiga, até de que hoje tá aí. Vou mostrar que depois. Ela fazia maquinazinha de mão, fazia um embornal pra trazer o pão.
para trazer o litro de querosene. É, quando porque, eu ia para Soledade comprar? É, de a cavalo. Aí trazia. Aí, mas e a roupa? Ela fazia? A roupa minha mãe fazia, aquelas camisas de. Você comprava saco, lavava, arvejava, punha nas gramas assim, arvejava e fazia tudo aquelas camisas. Aí comprava tinta, coloria. Comprava tinta? É. Não usava tinta não, de planta assim, do mato. Carçando, a gente era um tarde de conga, aquelas congas, aqueles carçados machucando o pé, outra hora meio descarço, eu não sei se não tinha, não é que não podia comprar, não sei o que acontecia, que não comprava um carçado bom pra gente. Não comprava. E eu praticamente nunca, assim, fiquei com falta de nada. Minha mãe fazia aquelas roupas de franela, e ela mesmo fazia, aqueles conjuntos de franela quentinho pra gente, né, usar, aquelas roupinhas, aqueles vestidos tudo de renda, passava aquelas rendas, aqueles babados de renda, assim, tarde grega, eram uns desenhinhos, trazia eu muito ali. Passava roupa que jeito? Eu ferrava brasa. Eu com 7 anos, eu tinha até uma banquinha pequenininha assim, de subir em cima da mesa, pra passar a roupa, e a gente passava tão bem aquilo ali. Qualquer brasa servia? Pegava saboco do milho. Era melhor? É, do milho. Aí descascava o milho, debulhava para as galinhas, para os porcos, e aproveitava o saboco para colocar, fazer o brasido. Colocava ali e ficava ali, passando roupa. Agora é mais fácil naquela época a gente passava do que agora. Agora é uma correria, tem tudo quanto é eletricidade e não é tão aproveitado conforme era. A casa, como que era, dona Nézia, sua? A casa, você que ela cresceu, né? Eu nasci na casa de sapê. Sapê? Sapê, é. Pau a pique? Pau a pique. O chão batido? O chão batido, chão de terra. De terra. A mãe botava bosta com terra no chão, não? É, passava aquela... Tabatinho. Ioca, que tem no barranco. Como é que a senhora chamava? Ioca. Ioca. É, a oca. Aquele barro branco? Barro branco. Era... Chamava ioca. É, a oca. É, oca. É, cada nome, né? Não, mas eu já escutei aqui em São Sebastião do Rio Verde, teve um que falou também. A oca branca. Isso, oca tinha branca. A branquinha, aí arrumava os fogão, tudo passava, era aquilo tão bom, né? Aqueles forno para fazer as broas de fubá. Nossa, era muito bom. Fazendo sabão de cinza. Sabão de cinza, sabão... você ajudou a fazer? Ajudei a fazer muito. O que botava de mato, assim, de sabão de cinza? Ah, às vezes comprava, assim... Nem precisava comprar barrigada de porco, essas coisas, soda. Pegava de casa mesmo, de né? casa mesmo, tudo era... Não, mas não colocava, assim, guaxuma, às vezes, melão de São Caetano? Não, não, não era... Nada de coada, assim, não usava colocar pra forrar? Era a cinza do fogão de lenha. Sim, mas então, pra segurar a cinza, às vezes não botava nenhuma planta? Não, não, tinha. Não, não colocava lá, deixava lá, pra soltar o caldo, parecia um café. Né, os caldos. E aí chamar de... Ah, eu já até esqueci dos nomes que a minha mãe fala. Barrilheiro? Os barrilheiros. Chamava barrilheiro? É, isso mesmo. Aí ficava lá, fazia. Era tudo naturalmente, não era difícil. Ia na cidade, meu pai ia assim, minha mãe era só cavalo na época pra ir. E a gente ia pra cidade. Bom, voltava. Vinha, ficava quieto em casa, aí foi aonde que eu aprendi a mexer com esses negócios de artesanato. Quem que ensinou? Foi a minha irmã antes de... antes dela falecer. Quando ela faleceu, eu peguei isso com 5 anos de idade, eu já emendava aquelas painhas, eu tô vendo ela fazer. Aí quando ela morreu, eu já tava com 9 anos, aí eu já sabia fazer. E ainda nunca tinha ido numa escola, hein? Nunca tinha ido, aí eu aprendi, eu via minhas amigas indo, os vizinhos indo, falava, vem ensinar. Aí ficava ali, escrevia o nome, queria escrever o meu nome, escrevia o nome do meu pai, da minha mãe, do meu sobrinho, dos amigos, né? Aprendi mais na escola e em casa. Em casa? Pra poder ajudar minha mãe. Trabalhar, ajudando a orar. Até que ano que a senhora fez na escola? Até a quarta série. Quarta série? É, porque aqui na roça foi até a terceira. Aí quando eu queria ir pra cidade, eu falei, ó, agora eu quero estudar. Eu não repeti ano de jeito nenhum e aprendi mais em casa. Aí meu pai arrumava e levava eu de cavalo, 4 horas da manhã. Saía daqui com chuva, eu fui e falava, hoje nós não vai, falar, nós vai. Aí eu ia. Ele levava, levava escola, eu lá em Soledade para fazer o quarto ano. Olha. Foi. Aí quando chegou para ir pro ginásio, aí ela falou, ah, ela tá estudou, passou muito bem. Eu quero estudar. E você, ah, mas agora já tá muito bom. Ah,
negócio não vai. Eu falei, mas eu quero, porque eu quero, assim, eu gosto de estudar. Mas aí eles não quiseram, a gente na época não tinha, né, não comunicava com ninguém, não tinha que nem hoje ter os carros, tem as coisas, né, tudo. Aí fiquei, aí já logo em seguida, eu falei assim, agora então, já que eu tô aqui, aí já comecei os namoricos já, comecei a namorar com 14 anos, com 17 casou, pronto. É, mas vamos começou a bagunça. Vamos voltar para trás um pouquinho, que tem mais coisa que eu quero perguntar. O artesanato que a senhora aprendeu com a sua irmã, de palha de milho, né? De palha de milho. O que fazia com isso? Vendia já? Vendia. Vendia lá em Soledade? Não, vendia pra São Lourenço. Pra São Lourenço? É, lá pra São Lourenço. Vocês levavam lá pra vender? Ah, o pessoal vinha às vezes buscar, deixava inteirar bastante, bolso, assim, aí eles vinham. Só que tem que pagava muito pouquinho, mas era aquele dinheirinho sagrado que a gente tinha. Então eu acostumei a ter meu dinheirinho. O que a senhora fazia com o dinheiro? Era seu ou era do pai e da mãe? Ah, não, eles deixavam pra mim mesmo. Ah. É, porque aí se eles precisassem, eu tinha que acostumar. Ah, quer um pouquinho do meu dinheiro? Mas na fé de Deus eles tinham, tinha muita galinha, muitas coisas, tinha as criações, então era mais pra mim mesmo. É. E o que a senhora comprava? Ah, eu gostava de comprar os livros de cantor pra mim. E foi na minha cabeça, eu falava assim, aí fazia bolsinho de pai, despendurava, amarrava ela, falava assim, aqui é pra mim ir embora um dia ser cantora, comprar meus instrumentos e ser uma cantora lá, pra aprender que eu ia ver alguma coisa. E eu comprava, aí daí ela ia comprar essas roupas, e eu dava pra comprar os cortes de pano, que aí ela mesmo fazia as roupas pra mim. Sei. Eu falava, não, mas eu quero eu mesmo comprar, porque um dia eu quero ter minha casa, eu quero ter minhas coisas, então eu já começo desde agora. Comprava as coisas, já com 7 anos, quando eu já tinha 10. Aí eles falavam, ah, você não vai mesmo embora? Eu falava, ah, então, a hora que eu crescer, que eu ficar mais coisa, eu vou crescer, eu já comprava, assim, roupa de cama, já ia guardando lá no meu quarto. Dia das mães, eu pegava pra amanhecer um presentinho pra mãe, comprava os talheres de cozinha, pra essas coisas. Eu falava, esse aqui então eu vou casar então. Aí eu comecei com aquilo, eu falei, mas aí quem sabe parece alguém que troca um instrumento, que tinha muito. Meus primos aqui era de tarde, mas a gente não podia ir do tio escutar. Nossa, não pode ir lá, não. Não podia, hein? Ah, eles não deixavam, né? Tinha que ir, mas tinha hora marcada. Vai lá para um pouquinho. Eu falo assim, eu vou. Então, quem sabe, este gosta de mim, o outro gosta. Ah, eu vou ver que eles vão me ensinar. Aí começou meu primo a ensinar eu a tocar violão. Até ganhei nos meus 15 anos, eu ganhei um violão. Aí, não, mas menina, mulher, não pode mexer com instrumento. Você para com isso, não pode. Aí eu falei, mas meu Deus do céu, então não tem como. E a gente não desobedecia. Não desobedecia. Não. Aí peguei o violão e vendi pro meu primo. Mas cantar? Só podia cantar. Ah, isso aí, às tardes eu sentava lá com meus livrinhos lá, quem ia segurar, né? Eu punha um casar de sobrinho perto, ali aquelas músicas sertanejas, pegava aquelas cordinha de pé de chuchu, punha na pegava o pedaço de cabaça e fazia tipo uma violinha assim, pra dizer que era cordinha do pé, quando ficava seco assim, não? Não, verdinho. Verde? É. Mas fazia barulho? Ah, não fazia, mas faz de conta que fazia, né? Que legal. É. Então, falar nisso, e as brincadeiras de criança sua, qual que era? Ah, eu gostava muito assim, pegar fazia os barros, fazia as panelinhas de barro, fogãozinho de barro, chaleirinha de barro, punha pra secar, varria os terreirinhos assim, brincar de fazer as comidas, levava um pouquinho de comida ali, pra dizer que ali, as bonequinhas que eles faziam, pegava o sabuco, brulhava num pano, e minha mãe punha um isolinho com aquelas linhas de bordar. E eram as bonecas que a gente tinha. Aí eu pegava sabãozinho de cinza, que bem pequenininho, punha lá no cestinho, nas coisinhas ali, pra ver se aqui pra mim, lavar a roupa das bonecas. Fazia varazinho. Era muito gostoso, viu? Brincava com quem? Assim, com a minha prima. Com a prima? É, ela vinha, ia lá, ia. A gente pegava, tinha muita fruta. Banana, gente, Deus me livre. Nos caixotes de arroz que meu pai colhia, a gente chegava lá, até enjoava de ver. Ele vendia banana também? Não, ele nunca foi de vender. Banana ele dava pros vizinhos. Pros vizinhos. Aqui, ó, vamos comer, isso aqui é pra nós mesmo. E nunca meu pai foi de fazer questão. Por isso, sim, que eles eram 15 irmãos. 15? Mas 15 irmãos. Tudo, os outros morava tudo aqui? Era, tudo aqui por perto. É. Aí
Mas o meu pai, não é que eu, por causa disso é meu pai não, que tem o sobrinho dele aí, que até digo, era o único tio que a sobrinhada gostava. Que ele reunia e falava, não, aqui você pode comer queijo, você pode levar queijo. E outra, o meu tio, o irmão dele, era o tio Bastião. Ele bebia demais, então meu pai falava, não, aqui o que tiver em casa pode levar pra vocês. Ia lá, falar, deixa, um dia ele vai parar com isso aí. Então, até dia que hoje, ele fala, não, o meu tio Augusto é... que é o tio que eu gostava, né? Por causa que ajudava, né? Meu pai nunca foi de fazer essa questão, não, de jeito nenhum. Então ficou nessa, aí cortava, aí brincava de comadre, aí brincava de esconder, tal hora brincar de corda, cavalinho de pau, era de imbira, era uma árvore, pé de imbira, aí dava aquelas cavalinhas assim, trançava, fazia coisa. Ah, vamos brincar de esconder, brincar ali. Mas poucas horas, horas marcadas, porque o serviço. Trabalhar também, né? O serviço tava esperando. Tá certo. É, tava ali. E quando ficava doente, o que que ia fazia? Antigamente até quase que a gente não ficava muito doente. Era o chá caseiro. Ah, chá, aquilo tinha tanto remédio caseiro. Lembra de algum que a mãe dava pra você? Erva cidreira, chá de hortelã, camomila, nossa, tanto nome, erva doce. Daquele, nossa, que era muito, muito, só remedinho de casa mesmo. Pra verme dava alguma coisa? É, uns lombrigueiros que eles compravam lá. Ah, tipo, comprava na farmácia? Eu comprava uns coisa lá, dava no doce pra gente de madrugada, das horas marcadas, aquilo. Nossa, Deus do céu, era uma coisa... E era muito feliz, porque não tinha quase negócio de... Era tudo caseiro. Sério? Eu não cheguei, na minha assim, de criança... Eu lembrar que eu fosse tomar remédio, era... Eu comecei a tomar remédio depois dos 17 anos, esses remédios químicos, porque aí não... Aí eu comecei com negócio de... Eu nem gosto de falar negócio então de... Então não fala. É. Não, a depressão, né? Ah, falou. É, mas não faz mal. Porque aí começou umas contrariedades, sempre desde criança. Eu ali quando... Aí começou um desencontro na vida ali, começou aquele negócio. Agora... Fui obrigada a tomar, mas até meus 17 anos eu não lembro que eu tomei um remédio químico. Vitamina, era tudo que era vitamina, xarope, fazia de... Xaropatose? É. Caraguatá? É, tudo quanto era nome é... Mas lembra, esse que eu falei, você lembra não? Caraguatá? Eu lembro. Lembra? É. Guaco? É isso mesmo, gravatazeda. Gravatá, é, isso. E é um... aquele outro, como é que chama, gente? É... Pra tosse também? É, pra tosse. Ah, meu Deus, dá muito. É pra criança tomar. Ah, eu esqueci o nome. Tá bom. Você não lembra. Mas não, então, tipo? Isso que você só esqueceu quer dizer que ela não usa mais, né? Usa algum remédio de mato hoje? Ainda usa, mas é meio difícil. Já entendi. É, meio difícil. Não dá pra... O único mais ou menos que dá pra tomar é assim, um chazinho de erva doce, assim. Isso você sabe usar ainda. Mas eu acho que eu via no seu jardim, tinha boldo. Tem boldo, isso. Toma isso de vez em quando? É, toma. Não, eu não tomo não, porque não tá precisando tomar. Não tá precisando. Mas só tem de enfeite aí. É, e às vezes deixa de prevenção, né? Pra quem que precisa. Algum vizinho que precisa, né? É. Tá certo. E a comida? O que vocês comiam lá, Dona Nessi, quando era criança? Ah, arroz e arroz caseiro, né? E as vocês plantavam arroz? Ah, era demais. Mas era arroz do seco ou do brejo? Do brejo. Do brejo. Era no brejo, aquela sopa, feijão, tinha feijão pra escorrer, que hoje eu nem lembro de tanto nome de feijão que meu pai plantava. Ah, era tá. O tarde de feijão rosinha, carioquinha, a fava Belém, tudo tipo, feijão guandu, aquelas... Nossa, ele plantava de tudo, mas de tudo, era muita fartura. Carne no fumeiro tinha carne feijão. No fumeiro, Deus me livre, era demais. Na lata também? Nas latas, aquelas latas de querosene cheias de carne, aquelas... Nossa! Eu com 9 anos eu já desmanchava o barrigado, já cortava um porco inteirinho e desmanchava nas juntas. Sabia mexer já. 9 anos? 9 anos de idade. Limpava a tripa direitinho? Tudo, junto com a minha mãe ali. Tudo que ela ia fazer, eu ali junto, aprendendo. Aprendeu a fazer chouriço, linguiça? Tudo, tudo. Aquelas linguiçadas do nossa. É aquilo que chegava ali, meu pai no fumeiro lá, o fogão de lenha, tudo. O povo chegava tanto comigo, como ele já arrumava uma sacola e dava pra levar. Pois é, disse que ele trocava, né?
quando matava um porco grande, dava um pedaço. E pra todo mundo no barco? Pra todo mundo? Todo mundo. Eu que ia com os pratinhos ali, ah, que você não para não, não entra pra dentro. Leva lá e leva cá, é na comadre A, comadre B, e eu ali. Nossa, parecia que... Não passa da soleira da porta. Não passa, e a gente não passava. E era feliz, porque né, era tão bom aquilo ali, né? E aí ia num, ia no outro, e era tão feliz. Aí quando via, os outros já batia palma. Ah, aí o outro também matava, eu chegava trazendo também. Também trazia. Era, era aquela troca tão bonita, né? Era muito legal, muito mesmo. O pessoal passeando na casa do outro à noite. Aí tinha aquelas palhas de arroz que deixava assim no terreiro que batia o arroz. Batia o arroz. Aí a criançada, a lua clara, a gente pulava pra janela. Eu sempre eu ia junto, mas não acompanhava muito, não. Pulava da janela sem o pai e a mãe saber? Não, eles viam, sabe? Eles viam. Ai, começava com o padre que comia lá na cozinha, fritando bolinho de porvir, lá no fogão de lenha, no falatório, nós fervia lá pulando da janela nas palhas de arroz. Era uma... Ah, vocês iam brincar na palha de arroz. Aí, cadê as crianças? Ah, mas eles, ai, ia lá. Aí, eu sempre ia, eu dava uma olhada, ia na cozinha, via meu pai no canto do fogão, eu ia, pulava lá e voltava, passava. Não, eu não tô pulando, não, né? Ô, dona Nessa, você tá falando de noite, né? E eu tô lembrando das histórias que contava antigamente, né? O povo não contava umas histórias, uns caos, uma história de assombração? Contava e tinha mesmo. É? Tinha. Mas a senhora já viu algum, não? Ah, eu cheguei a ver na época da quaresma. Eu não sei se era alguém que vestia daquilo pra... Eu teve um negócio de lobisomem na sexta-feira. Depois da meia-noite, uns barulhos, umas coisas. Aí iam assim para as festas de noite, assim, passava nas encruzilhadas aqui, onde que eu moro mesmo. Aí eu não morava na época. Agora, aí parecia um lençol branco que voava. As pessoas que morriam, a gente via. Eu cheguei a ver isso, eu cheguei a ver. Conte, né? Aí essa que a senhora viu, então. Aí começava a falar na pessoa. Aí dali a pouco a gente ia sair de noite. Quando vi a minha irmã mesmo, eu cheguei a andar de cavalo e olhar na garupa do cavalo assim para trás, que eles falam, a garupeira, ela sentada com as roupas que mais ela gostava e dava aquele peso, aquela coisa ali. A gente chegou, ia passar nas porteiras, a gente ia abrir a porteira não abria. Outra hora a porteira batia sozinha, porta dentro de casa abria e fechava sozinha. Era uma... Mas ela ficava com medo? Ah, ficava muito. Nossa, eu tinha tanto medo, mas tanto medo, que eu chegava assim, a minha mãe assim, de dia, às vezes, eu segurava nela assim, de tanto medo. De tanto medo. É, aí eu, porque aí eles ainda falavam assim, nossa, isso, fazer aquilo, ó, aquilo vai te pegar, vai aparecer pra você. Aí eu tava aí com 10, 11 anos, nossa, Deus do céu, eu nem na janela lá, eu olhava, sim, mas com meus livrinhos de oração na mão. Sempre orando, pedindo a Deus, cantando um sino de oração que a minha mãe ensinava, dos anjos da guarda ali, tudo, ela ensinando. Aí foi acabando essas coisas. Mas então, quando a senhora via sua irmã, a senhora estava sozinha ou tinha outras pessoas que viam também? Não, eu estava de cavalo, junto com a minha mãe e meu pai junto. E eles viam, não? Hein? Eles viam a sua irmã também, não? Ele chegava a ver também. Ah, eles viam também. O cavalo dava de parar, tudo. Aí eles começavam uma oração lá, orando, que tinham que orar, que estava pedindo o rezo. Eu falava, vai. Aí toda a vida eu sou bastante orando. Ué, mas eles estão pedindo o rezo, por que que já não rezou em vida? Agora pediu depois de morto? Uai, que negócio. Ah, mas era sua irmã que vinha pedir reza? Eles falavam que era. Aí tinha a casa dela perto lá, dava toda a tarde. Parecia ela de branco, ela chegava na porta da cozinha da casa dela e ia até no terreiro do pé de flor de primavera lá na casa da minha mãe e a gente na janela vendo. E ela falava. Ela tava, parece que chorando. E a gente via aquela noiva de branco. Ia pra lá, voltava pra cá, ia pra lá, voltava pra cá. E com o tempo foi desaparecendo. Foi desaparecendo. Foi desaparecendo. Só, lembra de uma coisa que chamava na época da quaresma mesmo, né? Recomenda de alma? É isso. Com a matraca? Eu tava pensando. Eles vinham, a gente punha café, colocava as coisas assim, lá de fora, não podia olhar, isso, né? É. Eles iam, rezavam a gente lá. Lembra da cantoria que eles falavam? Nossa, era muito bom.
Era é, bom? É. Mas ela não tinha medo disso? Não, aí eu já tava... Nenê sempre gostei das coisas assim. Aí ele falava assim, não pode... Eu queria olhar lá na janela e meu pai falava assim, não, não olha que você vê as armas tudo de branco atrás do pessoal. Aí eu falei, ah, é, então eu vou olhar pra mim ver se as armas tá de branco. Ah, eu falei, ah, eu... Arma de branco não tá não. Eu fui já ficando meio assim. Eu falei, mas que negócio. Só olhou então? Olhei. Aí eu fui olhar e falei, não, aqui ó. As armas de branco era o pessoal que tá de branco. Vocês não estão entendendo. É o pessoal que tá de branco. As armas não tá até. As armas vivas que tá aqui. Ué, as outras já foi pra cumprir a ordem delas lá no outro mundo, na outra vida. Passou de uma vida pra outra, né? Foi viver a vida pra lá. Aí foi indo. Acabou isso tudo porque aí aqueles pessoal mais antigo foi indo embora, faleceu. Outros foram embora pra cidade, aí acabou. Acabou isso aí. É. Uhum. É. E folia de reis tinha aqui, né? Ah, folia de reis tinha muito. É. Nossa, ainda tem, né? Era muito bom. Era onde que tinha os instrumentos, o povo vinha na casa. Tinha o palhaço que ele fantasiava? É. Não assustava com ele, não? Não, não. Não, não gostava muito, né? Eu até cheguei a vestir junto com as minhas amigas. Ah, você vestiu? Eu falei assim, faz uma roupa que eu quero... Eu vou sumir um pouco da galinha, eles vão procurar eu. Eu gostava de mexer de vestir de brincadeira lá com as minhas amigas. Mas as lá. Mulheres não participavam da família não naquele tempo, não, né? De jeito nenhum. Não. Era só assim, dentro de casa, lá na casa do meu pai. Ah, era dentro de casa, vocês não iam acompanhar? Não, de jeito nenhum. Ah, era só de brincadeira acompanhava, que vocês faziam. Ia na chegada, né, que aí na igreja, na capela aí, em Mato Bento, uhum. Ia lá. Aí era a festa de reis mesmo. Nossa, todo mundo ali, unido. Agora hoje foi acabando essa tradição, né? Sim. O povo não dá mais... Ficou moderno, eles pegou a modernagem, não quis mais praticar uma coisa saudável. Tá certo. É. Ô, dona Né, a senhora tá falando de praticar modernagem, né? Nesse tempo a senhora era católica, né? É. E a senhora mudou de religião? Então, mas aí eu mudei pelo seguinte. Aí chegou um certo dia... Eu fui, gostei por causa dos instrumentos lá também, pra mim ficar ali envolvendo, que aí ali tem mais dias, aí a semana inteira, não é só nas épocas. Aí então, semana inteira, se você quiser ir, todo dia você tá ali nas orações. Mas eu agradeço primeiro a Deus e a Igreja Católica. Eu nasci, criei meus filhos, todo foi criado lá. E, né? E hoje eu só não aprendi tem mais... de lá, era no catecismo, frequentava os catecismos, tudo. Então só não nega esse passado aí. Não, de jeito nenhum, pra mim é uma honra, é um respeito, né? Tem que respeitar, é muito respeitoso, até dia que hoje. Não tem nada contra, nada, porque tem a favor. Foi aonde que eu aprendi, né? E as imagens? O que a senhora fez com as imagens que a senhora tinha? Eu aqui? Nunca fui ter muita imagem, não. Assim. Mas tem alguma hoje aqui? Não. Não. Eu nunca fui assim, mas não sou contra, porque isso aí não tem nada a ver. Não, mas tem algo. Eu não sei se todas são, né? Todas protestantes têm a coisa de não adorar a imagem, né? Não é que não. Assim. A gente. É o seguinte, a gente respeita muito quando fala em Maria. Que nem fala, mas a gente crê nela viva, assim, eficaz, assim, não é mesmo de tá, que nem eu falei, não, ai que tivesse tantas pessoas hoje falam, uma pessoa honrada, que foi, tem que ser respeitada, né, que é a mãe, né, de Jesus, então Jesus é a vida, ele é, né. Então deixa eu entender, a senhora mudou de religião porque a outra era mais animada e tinha mais dias pra senhora entrar. E outra coisa, não tem negócio de bebedeira. Ah. Eu toda a vida, eu enjoei porque eu, na minha mocidade, nossa, eu vivi uma vida muito no meio dos povos bebendo e eu nunca fui de participar dessas coisas. Então eu gosto, pra mim, adaptei muito bem. Sim. Aí eles falam, pra ser alegre, conversar, não precisa em pegar bebida, ficar aí na bebedeira, nas coisas aí. Tá certo. E aí eu gostei. Que aí você vai lá, tem sim. Vamos falar que lá não tem, mas mesmo lá dentro da igreja nessa hora lá, não, não tem. Eles podem fazer lá fora, pra lá. Aí já é parte social deles, é outra coisa. Que a gente tem que respeitar toda a parte das pessoas, né? Tem direito de fazer o que quiser. Tanto que, né, a gente tudo... É que nem aqui, todo mundo aqui é uma benção, ó. Qual é mais o quarto que chega aqui, é uma benção. Aí, ó, nosso amigo aqui, ó, Tiago.
Já viu uma benção que nós temos aqui, a Maria, as crianças, todos. Se eu fosse, eu citei o nome, se eu for citar, nós vamos ficar falando até de tarde os amigos aqui, uma benção. Então fala todos. Que é todos já, né? É, tu fala, vamos concluir todos. Todos. Mas o qual é uma benção pura? Então, pra mim é. A Amnésia, ela lembra, eu não sei como que ela faz, se ela anota no caderninho, mas ela sabe todos. Todos os tá aniversários. Chegando. Os aniversários. Tá chegando. 25 e 26. Eita! Sabe todos os aniversários. Ah, é? Todo mundo você pode imaginar. É uma mas quem que é só? Vai lá dar um abraço, dar um ah, parabéns? Tem que dar, né? Agora é. Eu oro. Aí é onde que eu tenho muitos livros de oração. Aí a senhora faz uma oração. Ah, tem que fazer. Ah, mas eu vou ali. Então, às vezes, muitas das vezes, quem não compreende, às vezes tem pessoa, até mesmo que nasceu, criou aqui no bairro. Aí então, os mais novos, às vezes, põe na idade. Nossa, pega até mal. Nossa, fulano tá lá indo lá, tá abraçando fulano, tá indo no outro. Tá lá. Às vezes pega até, não é, meu jeito é esse. E eles não vão conseguir mudar, não. Eu vou ficar mais animada ainda. Vou fumar mais caderno pra me botar mais nomes dos amigos, mais ainda, as crianças que estão nascendo. Que um dia, pra deixar essa lembrança, né? Quem sabe, às vezes, um dia eu não existo aqui. Vão olhar o que será que tá aqui no caderno. Vai lá, né? As escritas, as coisas. Mas tem mais coisa além dos aniversários que a senhora escreve, não? Hein? Escreve alguma coisa? Ah, eu gosto de escrever. Às vezes eu tô quieta, às vezes eu falo bastante, né? Eu tenho que assumir. Eu sou muito falante, falo mesmo. Mas tem hora, eu falo assim, aí vem assim na minha cabeça, eu vou lá, oro, peço a Deus, tudo. Quando vem, ué, acho que eu vou escrever isso aqui. Quando vem, eu começo a gostar de escrever. Foi agora, dia 11, que foi véspera do Dia das Mães. Aí eu tava aqui sozinha, Deus. Aí eu falei, ah, serviço, deixa mal. Eu tinha chegado, cortei uns pau pesado lá no Patas Corais, bananeira ali. Aí começou a me doer as mãos, eu falei, aqui. Eu vou é tomar um banho e vou escrever. Pronto, que é a única coisa. Parado, eu não vou ficar. Aí comecei a escrever umas poesinhas, mais ou menos, assim. Simples, sem indicação mesmo, só pensando em Deus. Aí, falei, eu vou levar isso comigo pra igreja. Aí quando chegou lá, eu nem sabia que eles tinham pedido pra alguém escrever alguma coisa pras mães. Aí chegou lá, o outro não escreveu, o outro falou, ah, juntei com 10, 12 amigas, não consegui escrever nada. É, aí eu fiquei quieta. Aí as irmãs já me falaram assim, oh, eu sei que lá na roça e tal. Falou, olha, eu sei, sem botar muito ponto. Eu escrevi uma mensagem aqui, carreguei no meio do caderno pra orar pra todas as mães, porque presente, elas já são um presente. Deus que presenteia a todos. Mas eu trouxe um pouco mais escrito aqui. Não é que abençoou, que eu fui até filmada lá na igreja, lá ali, até tá aqui comigo. Quer ler agora? Leia. Mas pode? Opa! Ai! Por favor! Ah, meu Deus! Tá aqui, tá mesmo. Aqui. Até parece que não é comigo, não, né? Não parece? E eu trouxe, não sei, ai, eu trouxe junto com essa. Olha lá, eu escrevi assim. É, para sempre, mãe. Porque Deus permite que as mães vão se embora. Mãe, não tem limite. É tempo de senhora. Luz que não apaga. Quando sopra o vento e chuva, desaba, veludo escondido, na pele enrugada, água pura, ar puro, puro pensamento. Morrer acontece, com o que é breve passa, sem deixar vestígio. Mãe, na sua graça, é eternidade, porque Deus se lembra, mistério profundo, de tirá-la um dia. Fosse eu o rei do mundo, baixava uma lei. Mãe não morre, nunca. Mãe fica sempre junto de seu filho e ele velho, embora pequenino, feito grão de milho. É, foi isso aí que eu fiz, porque meu filho saiu e ele ficou muito assim agitado, saiu, falou assim, eu vou embora, o que o senhor quer? Então eu falei, meu Deus do céu, o que, é que eu faço para ele ver o que eu pude fazer e vou continuar? Até perdoa de eu ficar meio assim, que eu rio muito, mas que eu choro. Aí eu falei, ele fez isso, aqui eu vou escrever uma coisa. Porque eu sei que já tem gente na minha cabeça falando para mim, não, o filho... É isso aí. Aí eu fui dele, fez aquela coisa, aquela agitação, eu fiquei em silêncio, escrevi, tinha. Ah, foi a partir desse momento. É, aí eu vim pra dentro assim, eu? Fica aí, agora já chega a época que eu não sabia um pouco, eu tenho que me amar um pouco também. Como é que eu vou amar os outros se eu não me amar também? É, se eu não me amar, eu não sei amar ninguém, ué.
Ué, tem que amar o próximo. Agora meus próximos chegam, você tá bem, dona Neza? Não, ai, eu tô chorando, eu tô doente. Ninguém quer ver eu assim. De jeito nenhum. Aí, eu peguei e fui escrever isso aí. Aí passei, botei a folha, levei no meio da Bíblia pra igreja. Eles gostaram. Que... Dona Neza, a senhora falou de emoção, né? Uhum. Eu lembrei do que a senhora tava lá com 14, 15, 16 anos, quando começou a namorar, né? Eu quero saber como que era pra senhora nessa época. Namorar, porque acho que era meio diferente de hoje, né? Nossa, Deus! Hoje já tá mais ousado. A gente nem sabia o que era essa palavra, não fala namorar hoje em dia, mas a gente nem não sabia o que é, né? Assim, não tinha essa palavra. Nossa, Deus me livre. Era, né? O quê, então? Falava o quê? Uai, aí eu tinha que ir lá, rapaz, pedir pro pai namorar mais o pai do que a filha. É? Sentar. Agora você falou umas coisas que eu. É isso mesmo. Ficar mais conversando com o pai do que com a... dar uma olhada na filha, só pro pai do chapéu de palha, assim, olha lá. Essa foi muito boa. É, era um olhar assim, e o outro lá e pronto. Mas então, no seu caso, como é que era assim? Porque aí o rapaz que veio. Era de perto, era de porta a porta, aqui. O que eu comecei a namorar. Era de porta a porta? É, mas ele ficava na varanda, entrava dentro de casa? Não, entrava. Mas aí, quem já estava esperando na varanda primeiro era o meu pai. Ele já estava ali? É, aí eu olhava assim, aí ele lá conversando, trocava uma conversinha assim. Não tinha nem diálogo. Não? Não, não. Mas você sentava perto? Ah, assim, mas mesmo? Sentar perto, ah, já nem preferia sentar, porque ficava olhando assim, aí tirava, não tem jeito. Tirava a liberdade. Ah, fica sentado perto, aí sentava assim, eu dava uma olhada e tal, e... Mas nesse tempo, o que a senhora pensava que era, assim, ser casada, ter uma vida com filho, ter a sua casa? Eu... O que era a sua muito ideia? Muito bom, porque eu já tinha minhas coisinhas já compradas. Queria fazer. Ah, vou pra minha casa, já que eu vou ter o meu esposo, o meu casar de filho, conforme até consegui, uhum. Filha, foi num lugar aí, mas aí foi indo, a gente pra ir na festa, ia os pais deles, tanto do moço como os meus pais, com aquelas luzinhas iluminando assim, se começasse, ficava em ia na junta assim, um dia, que ele pegou, parece que ele, a vela acabou lá da luz, ele levou a mão na minha mão assim, mas não é que o meu pai viu? Nossa! Chegou no escuro, tinha olho. Chegou no escuro? Falei assim, nossa, aí não falou nada não, eu nem sabia que ele viu, mas relou na mão assim, acabou. Aí fomos até umas tantinhas, um pouquinho assim, indo pra festa aqui numa dentro. Ah, quando chegou em casa, parou um pouco, assim, meu pai era sempre, foi de conversar comigo, graças a Deus. Meu pai nunca me, meu pai me deu um tapa em mim, não. Nunca foi pra cima, mas também eu tava ali, era boazinha pra ele também. Mas ele, é, negócio hoje, falou pra minha mãe assim, é... Sebastiana, a Neza é pra você levar no médico, a gente não vai em médico. Mas por quê? Lá ela não tá enxergando direito, não. Uai, o rapaz foi pegando na mão dela umas tantas pro caminho. Nossa, ele viu. Aí eu falei, aí eu ficava quieto, eu não respondendo pra quê? Falei, mas meu Deus, e agora? Agora ele viu uma coisa dessa assim? Aí com o tempo foi passando, foi acabando isso. Aí foi aonde que apressou pra casa, aí depois eu não... Não perdi o foco, eu falava, gente, eu queria ir embora pra lá. Aí ele mexia, o irmão dele mexia com o acordeon. Uhum. Aí o irmão dele falou assim, ó, agora vou ensinar você a tocar acordeon. Aí, o que aconteceu? Ele já logo de cara, eu falei assim, olha, seu irmão sabe, você é perto, aí eu vou na casa da sua mãe, que de porta a porta, né? Lá, sua mãe tá lá, todo mundo lá. Aí, fui um dia pro rapaz ensinar eu. No de dois dias, ele cortou a acordeon. Disse um homem no meio e falou, não vai aprender, não. O pai? Não, o meu namorado. Ah, o seu namorado? É, isso tudo foi... Dia, é, né? Não deixou também. Cortou, jogou fora a acordeon. Só foi conversar com o irmão na véspera do casamento. Convidou ele pro casamento. Fiquei um dos 14 aos 17 anos namorando. E eles não conversaram com a gente. Então tudo aquilo ficou, né, carretado na minha mente, aquelas coisas. A gente só via uma coisa assim. Não tinha uma liberdade de nada. Aí é onde que eu imaginei, mas agora eu vou ficar com uma pessoa assim. Ele sabe mexer um pouco com a acordeon, ele poderia me ajudar. Aquilo na minha cabeça não saía, sabe? Ficou aquilo ali. Aí casou, logo veio os problemas, a gente não saía. Não, mas vamos voltar pra trás, que eu quero saber como que foi o casamento. Teve, a senhora
fez vestido de noivo? Teve. Ah, fui tudo. Não, meu pai arrumou tudo. Arrumou tudo. Comprou o vestido. Teve festa. Teve festa. Nossa, teve tanta festa, tanto doce que, ai, se não tivesse os doces que tinha, amargou o casamento depois. Uma lata de doce. Nossa, o povo carregou de... Porque não tinha carro, não vinha carro. Carregava de carroça aquelas latas de doce de cedra. Ralado Sei. Tudo à mão naquelas latinhas de doce. Batia com prego, fazia as coisas. Aquela doçaiada, mas doce mesmo. Arroz doce, doce. Nossa, tinha tanta qualidade de doce. Presente, ganhou presente? Ah, ganhava os presentes, sim. O que, que era o presente? Ah, as coisinhas, assim. Os povos eram uns bolhos, uns pratos, umas canecas de lumen. Umas travessas. É, umas flores, umas coisas. É, coisa de uso da casa. É, coisa de uso da casa. Não ganhava porco, galinha? Não, não. É que todo mundo já tinha também. Ah, já tinha? Todo já tinha. Quando eu fui lá pra ver, eu já tinha minhas galinhas, eu tinha minhas vacas, que meu pai me dava minhas bezerrinhas, já tinha minhas vaquinhas. Ah, já tinha. É. Mas e aí vocês foram morar em que casa? De quem era a casa que vocês foram morar? A casa era onde a antiga falecida, minha irmã. Ah, é, morava, tá. E a casa tava novinha. Casa dela, e a gente tá. foi morar lá. Era de tijolo já? Tijolo a casa? Já, tudo. Uhum. É. Vocês chegaram a fazer tijolo pra construir casa ou não? Cheguei a fazer para construir essa casa daqui onde eu moro. Essa aqui? É, foi isso feito... foi depois, é, então. Aí está... depois, aí... Bem mais tarde, né? É. Tá aí certo. Resolveu fazer essa casa que fez meio às pressas e foi feito tijolo queimado, aqui na roça. Queimado. Queimou o tijolo. É. Fez uma caeira. Rolaria, que fala, né? Rolaria. Rolaria. Uhum. É. Aí fez os tijolos para casa, com pedra, puxava nos carros de boi. Ô, dona Nésia. Eu queria saber o negócio do casamento, é uma pergunta que eu sempre tenho curiosidade de saber. Vocês, quando vocês casaram, né? Vocês sabiam como que fazia filho? Eu, pelo menos, eu não vou mentir, eu não sabia nada. Então, porque muitos não sabiam. É, eu não sabia nada, portanto, eu imaginava assim, ah, nós vai casar, nós vai ficar aí junto. E eu, como nunca gostei muito de assim, de dormir só. Eu acho que eu ali a coisa assim, eu falei assim, ah, agora eu tô ficando bem grande, porque eu dormia no canto da cama da minha mãe. Aí quando a minha irmã morreu, o sobrinho foi dormir, eu tinha muito medo de dormir sozinha. Cabeça nem causa, quis falar negócio de assombração. Aí eu achava, ah, vai ficar todo mundo junto, e mais logo, e eu tinha que ir no caminho, mas eu quero meus casar de filho. Mas aí eles falavam, ah, é, que é o avião que ia jogar. Aí ó, me fez eu lembrar, que é o avião que ia jogar, então... Sempre, antes, eu pegava toalha de... Aquelas toalhas bordadas, feitas à mão, punha no braço, ia lá pro ar do pasto quando passava um avião pra jogar uns neném pra mim. Fala sério. É, e a cegonha vai chegar. Aí eu olhava pra falar, mas que praga de cegonha é essa que não chega nunca? Olha, se eu não tivesse escutado essa mesma história de outras pessoas, eu ia achar que eu só tava inventando. Tá, mas eu já escutei essa história. Já, não já? É, é a cegonha. É, o avião e a cegonha. É. Ah. Tem outra, tem a mala, a parteira trazia na mala. É, a parteira vai chegar, vai trazer nas malas de viagem. É, era tudo aquilo ali. É, então a gente ficava naquilo. Aí quando foi para lá, eu falei, meu Deus do céu, porque não tinha nada assim. Aí quando chegou, né, que ficaram assim, mas e agora? Agora eu casei, da onde que vai vir essas coisas? Chegou, embora que eu não dei sorte, rapaz, já bebeu tanto que no dia do casamento, até eu vou falar a verdade, quase que eu desisti de tanto que o cara bebeu no dia do casamento mesmo. Mas aí fez a festa, arrumou tudo, aquele pessoalão e tudo ali. Aí chegou na hora, a casa tava arrumadinha lá pra nós ir embora pra Cês casa. Vocês arrumaram ou não? É, eu mesmo que arrumei. Sabe mesmo que arrumou? É, arrumamos tudo, coloquei tudo, porque tudo pertinho, né, os movezinhos, tudo simplesinho, colchão de palha. Colchão de palha. Colchão de palha. Padilho. É. E a cama era do quê? Era a cama mesmo? É, aí já mandou fazer a nossa galeria. Mas não era a cama, muita coisa não. Mas era aquela, tudo de colchão de palha, aquelas coisinhas ali, tudo. Aí, arrumou. Aí arrumei, eu já tinha meus lençóis, tudo comprado, bordado, que tinha aqui. O povo mesmo pegava o pano de amorim, mas que a gente nem via mais. Acho que tem, é que o povo não faz. Desenhava aqueles desenhos de flor. Tinha a vizinha minha que pegava tinta, desenhava, arrumava, fazia tudo aquilo. Tudo passadinho, marinho. Arrumei, eu mesmo já tinha minhas coisas tudo. Com meus 15 anos eu já tinha minhas coisas pro casamento tudo. Você casou com quanto? 17? 17. E era pra casar no dia que fez 16. Mas, e eu falei, ah, deixa mais um pouco. Eu já tava querendo... Eu falei, ah, mas... Conforme eu tenho muito medo de dormir sozinha, que nem é meu caso, eu tenho uma pessoa pra ficar junto.
Aí depois a cegonha chega, traz os casais de filho, o avião joga. Eu cheguei a fazer uma toalha grande. Eu falei, eu vou fazer duas, porque eu quero um menino e uma menina. Vou fazer uma toalha, você colora de cor de rosa pra hora que o avião passar. Mandar a menina. Ele fica com uma toalha cor de rosa, eu fico com a cor de rosa pra menina e ele fica com a outra mais de azul pro menino. Aí... É, eu falei assim, ai, nós vai, aí vai, de dois aí joga mesmo. Nós vai. Mas ele foi também? Ah, não, ele não. Já tava esperto. Ele já era sempre, mais... a mulher, mas é. Ele já tava esperto, né? Ah. Ele sabia foi. Que isso aí. É, mas eu não comunicava mais assim. É. Comunicava, mas não assim. Eu tinha minhas primas que era meia, já era mais assim, mais saídinha, mais coisa, mas aí meu pai já segurava, não deixava misturar com ela. E quando elas falavam qualquer coisa que eu via que aquilo que não era conversa, eu falava, eu tô fora. Vou sair fora, que aqui, ó, não é, não vou. É, ficar escutando conversa dos outros, não. Sair, coisa. Então, aí levei as toalhas, falei, por agora, essa aí, deixa aí. Tá bom. Aí, chegou olhando e falou assim, mas que negócio é esse? Ah, quando... Aí chegou o dia que ele melhorou, aí a gente foi ficar junto, né? Eu falei assim, uai, mas que negócio estranho agora o rapaz querer ficar junto comigo. Não, eu vou, você perguntar, meu pai sempre ensinou que é pra você quer estar, tudo. Agora, ainda caso, ele tem que ter respeito com o marido, com o esposo. Pensei assim, calça comprida, bastante correia apertada assim, pra dormir. Eu falei, não, eu já vou arrumar bem arrumado assim, não vou dormir de qualquer maneira, não. Botei aquelas roupas apertadas, blusa. Nossa, arrumei. Falei, agora eu vou botar, colocar essas roupas, arrumar, né? Ah, quando ele foi pra me dar um abraço, qualquer coisa, eu falei, não, aqui, ó, você não mexe comigo, não, ué. Que negócio é esse? Daqui a uns tempos as crianças vão chegar e tal. Ai, ai, ai. Eu tô feliz com você, tudo, mas o negócio é o seguinte, nós vamos ficar aí junto, é uma companhia. Ai, deu o que fazer pra mim saber. Passar a entender. Até eu entender que São Lourenço não era Santo mais. Foi difícil, viu? Que interessante. Foi difícil. Né? E aí, ai, era. Caía no outro dia, eu levantei. Aí eu falei, aqui, eu já tô indo embora lá pra casa do meu pai, porque de porta a porta. Uhum. É ali, Tiago, onde ele mora. Ah, só ficou assustada, né? Eu falei, não, eu vou lá pra casa do meu pai. Quer ver como é que eu vou? Não, então você vai ficar aí. Ah, no outro dia eu levantei. Falei, agora eu vou ir lá pra casa da sua mãe. Aí, pra quê? A irmã dele tava lá, falou assim, o que aconteceu? Eu falei, não, o negócio, eu vim pra cá. Porque lá com a mãe, eu nunca fui de coisa com a mãe. Você dá um jeito, você fala com o seu irmão aí, hein? Porque, ó, como é que vai ficar? Ai, foi aquela risaiada, aquela coisa... Pelo amor de Deus do céu, foi aquela coisa de coisa que eu tendi, eu sabe que tendi, eu dou muita risada sozinha, eu lembro às vezes das coisas passadas, coisas, me... Uhum. Eu lembro como é que pode, agora até de que o Everest fala, eu falo, não, é, gente, o costume meu, foi aquela época, hoje até ficou mais, a gente fica mais assim, pensando, gente, mas como é que pode hoje estar tá desse jeito que está hoje, que não dá nem para acreditar como é que tá as coisas. O povo era... Ah, isso aí é bobeira demais. Olha, uma tia minha morreu com 110 anos. Nunca namorou na vida. Nunca. O irmão dela, meu tio, que era irmão do meu pai, nossa, era solteirão também lá. Ah, quando ela falava que ia aparecer um, não, não vai. Ela morreu nos últimos suspiros, falando. Que queria casar, mas o irmão dela não deixou. Irmão não deixou? Não deixou. Tudo que parecia, não podia namorar. E ela morava sozinha, porque a minha avó morreu. Morava ela e a minha avó. E a minha avó morreu, ficou só eu. É. Ô, dona Nézia, e os seus filhos? Teve com parteiro ou foi no hospital? Foi no hospital. Porque tinha, não. Até hoje em dia, a parteira é a minha ex-sogra. Mas, coitada, eu não sei como que foi... Que, né, que modificou, que ela nunca participou dos meus pais, eu sofri muito. Mas então só foi eu fui para o hospital, aí foi uma luta, porque aí quando eu fiquei grávida, eu passei muito mal, aí não ia no médico, a gente não podia sair, e aí falava que ia no farmacêutico, que o farmacêutico ia examinar, aí ficou aquela bobeira, não, que eu não queria, eu passando muito mal, nunca fui no médico, quando cheguei no hospital, eu... Fiquei lá por conta das enfermeiras, que era aquelas irmãs de caridade. Quase que se... Quase que eu parti na época. De tão mal que eu passei lá. Foi muito triste o meu parto lá. E tendo uma parteira de porta a porta, nunca auxiliou.
Mas aí a senhora fez dieta, resguardo? Aí a minha mãe deu uma força, que sempre a minha mãe foi que ajudou ali. Aí fez, era aquele frango caipira, aquela sopa, nossa, aquela benção, né? É. Mas ficou dentro do quarto? Fiquei, cheguei a ficar. Mas já deu a luz no hospital e já voltou pra casa? É, aí eu voltei, eu fiquei lá bastante dia porque eu passei muito mal. Ah. É, tive... Mas foi cesárea ou parto normal? Parto normal. Parto normal? É. Mas eu tive hemorragia, porque eu não tinha um acompanhamento médico, aí chegaram, porque ele, tanto faz o marido como a sogra, não deixava eu ir nem no farmacêutico. E eu passei muito mal, não falando mal, os 9 meses, tudo. Eu ali não parava nada no estômago, eu não parava nada, nada. E eu fiquei ali muito fraca, muito doente. Sim, tá... aí continuava trabalhando. Continuava trabalhando, não, isso aí, eu trabalhava. Eu tinha minha mãe do lado ali que apoiava, e meus pais falavam, não... Casamento tem assim mesmo. E a gente, aí ficou naquilo. Mas passou. Nézia, e hoje você tá com quantos anos, né? Agora hoje? É. Graças a Deus, já tô com 58 anos. 58. É. Então, você nasceu aqui, cresceu nessa região, mora aqui ainda. Mora aqui. Você conhece algum outro lugar? Você já foi pra praia? Você já viajou pra Aparecida, Rio de Janeiro, São Paulo, algum lugar? Aparecida, eu já fui lá, na igreja. Mesmo depois, agora que eu passei a ser evangélica, teve uma romaria, eu fui lá. Fui, porque... É que minha vez, aí até os evangélicos falaram, senhor, lá na Aparecida do Norte não mora evangélico? O que que tem lá? Uai, eu fui sim. Aí até eu fui em rumo pra mim já tirar preço também. Pra aproveitar tudo, um passeio lá, que eu nunca tinha passado naquela passarela lá. Uhum. Aí o pessoal, fui com o pessoal daqui do Mato Dentro mesmo, de Romaria. Tá certo. É, fui pra comprar acordeon, mas aí o dinheiro não dava mesmo. É. Mas aí fui. Mas não. Pra passear? Pra passear. Mas assim, praia, essas coisas, não é numa piscina. Eu nunca fui numa piscina na minha vida, nem numa cachoeira. É uma vergonha até falar isso. Nunca, nem numa cachoeira? Nem numa cachoeira. Mas então a senhora não conhece o mar também? Não conheço o mar também. Olha. Só os mar de rosa aqui mesmo, né? Os mar de rosa. Os mar de não rosa. Não é mar de rosa, é mar de mar rosa. De rosa. Tem que convidar você pra cachoeira com nós ali em Baipendi, então, ué. Eu? Você vai? Uai. É uma aventura. Ah, isso vale uma filmagem. Nunca! A emoção que ela vai ter quando chegar na água. Se falar, eu sei esse tempo, eu vou assim, aí o meu neto já tá com 18 anos. Que benção, que graças a Deus. Eu nunca falo assim, ah, ela colocou um biquíni aí que eles põem pra ir lá. Falei assim, ah, mas você sente? Eu falei, ah, eu sinto bem, eu vou fazer o quê? Eu não fui agora de moça, agora depois de boca, eu vou. Agora que eu não vou, tô sentindo bem, assim. É, nunca fui. Mas não quer ir? Ah, não. Ele convidou, né? Não, na cachoeira, no marinho, uma coisa, tudo bem, mas assim... Vai entrar na água, é pra entrar na não, água. Não, isso é bom, a água é comigo mesmo, isso eu gosto muito. Nossa, meu Deus do céu, é uma benção. Água do chuveiro, então. É, água do chuveiro, quando eu tô aqui, haja água. É, água do chuveiro. Tá certo. É, mas é uma coisa fora de ser, né, uma coisa dessa. Nunca viajei pra... Pra falar a verdade, você sabe que tem lugar aqui no Mato Dentro, que eu não conheço direito ainda, aqui mas... mesmo na área aqui. Ó. Então, a senhora conhece a Aparecida, onde mais a senhora viajou? É. No caminho, a senhora... Só lá mesmo. Só lá mesmo? Só lá. Não mas... foi assim, não. Pra Rio de Janeiro, São nada, Paulo, nada? Nada, nunca fui. Então, aí minha pergunta é a seguinte, o seu sonho hoje, qual é? O que a senhora quer realizar ainda, que é uma coisa importante pra senhora realizar na vida? É, então, importante realizar na vida, eu acho que é um sonho que nós todos temos. É Deus em primeiro lugar, né? Deus tem guardar um lugar para nós um dia, que é a única certeza que tem, uma salvação. Mas o mais é ficar feliz mesmo com os amigos, às vezes ainda conseguindo ter meu instrumento. É, tinha uma... Ah, às vezes eles lá vão falar, ah, mas na igreja... Não, a igreja é um momento de oração. Mas eu tinha um sonho na minha vida ainda de ter um encontro, de ver... E esse cantor, esse amado Batista, e vi cantando umas músicas ali. Só tinha ou tem? Eu tenho. Ah, eu tinha e tenho. Tem ainda. É, se fosse um som assim, eu penso bem ali, já pensou? Eu ter aquela vontade de, né, de estar ali cantando umas músicas junto com ele ali. Quer cantar uma música dele? Hein? Pra finalizar o vídeo, você não quer cantar uma música dele? Só consegue cantar uma inteira ou um pedaço? Ah... Um pouquinho, posso começar, mas eu, quer a gente fica emocionada, a gente não... Não importa, ué. É? Na hora que chorar, chorou, ué. Ah, não, mas aí eu vou fazer pra não chorar, porque senão não. Aí tem que cantar aquela música do Teodoro Sambar, a mulher chorou.
Aí até aí inverte a história. É, não, a gente, mas é muita emoção, né? Que aí eu tenho, tá ali os meus inários, as coisas da igreja, os hinos da igreja, mas o cantor que eu tenho, eu gosto de todo, não tô desfazendo de nenhum, falou em sertanejo, música, todas são boas. Não, então... É, tem os amigos aqui, que aí ó, foi um tempo, não chegava no Brasil, viu? Que cantava uma música, né, de água, aquelas músicas tão boas, os hinos. Deixa nós ensaiar primeiro. Você foi que você quer ensaiar? Ah, não, mas assim... Mas né? Então canta só sua voz, uma, qualquer coisa assim que a senhora gosta de cantar. Quando a senhora não falou que outro dia tava cantando sozinha? Ah, não, isso aí é pro meio da rua, é em casa, é pra todo lugar. Então canta aí. Antes de ontem, até o rapazinho que o João Paulo veio aqui, eu tava com o Amado Batista. Ele falou, ô, você escutou oração? Eu escutava, o que que tem? Ué, tá louvo, quem canta louva a Deus duas vezes. Ah, você tava com o Amado Batista. Eu falei, é os dois... CD que eu tenho ali, DVD. E eu tava cantando mesmo. Por quê? Eu não posso? Ué, tá prejudicando? Eu canto mesmo. Aquela música que fala assim... Vem, morena, vem, vem me amar. Este jovem está sempre a te esperar. Vem, morena, vem, em noite de luar. Este jovem está sempre a te esperar. É um pedacinho só, é. Só um pedacinho da música. Nossa, na hora eu tinha que preparar ela, assim, que eu fico emocionada de cantar o zinho dele assim. Aí esquece. Aí, de tanto assim que eu quero, eu fico assim, os pedacinhos, que a outra... Uh-huh. Princesa... Não. Ai, já errei, meu Deus, não vai errar. Ai, estrapalhei. Ai, meu Deus, essa eu sei ela inteirinha até. É? Ah, meu Deus, como é que é ela? Quando eu te vi pela primeira vez, eu tremi todo. Ah, eu nem consigo cantar. Ai, é muito lindo. Mas tá bom, valeu a tentativa, Nézia. É. Ô, Nézia, ficou muito legal você contar a sua vida, que do outro vídeo você não contou, né? Agora você contou na sequência, ficou muito legal. É.